Em um cenário onde o ruído das palavras domina, a arte do silêncio se ergue como uma sinfonia de significados. Cada gesto, cada olhar, cada postura compõe uma narrativa silenciosa que transcende a superficialidade das palavras. É nessa teia de comunicação não verbal que o verdadeiro eu se revela, onde a autenticidade ressoa mais alto que o discurso mais eloquente. Imagine-se entrando em um ambiente onde sua história não é conhecida, onde suas palavras não têm peso. Apenas suas ações, sua presença e a maneira como você interage com o mundo estão em foco. Será que nesse contexto, sua verdadeira essência seria percebida? Hoje, vamos explorar a magia do silêncio, como ele pode ecoar com significado e revelar a profundidade do seu ser, transformando sua simples existência em uma declaração de valor e autenticidade. Vamos mergulhar na jornada de descobrir como a adoção dos princípios estoicos pode te destacar em meio ao caos de um mundo ruidoso. Tudo isso sem proferir uma única palavra. Este convite não é apenas para adquirir conhecimento, mas para uma transformação profunda, uma conexão não apenas com os outros, mas também com a essência mais genuína e autêntica que reside dentro de você. Pronto para embarcar nesta jornada de descoberta? Antes de mergulharmos nas valiosas regras sobre como demonstrar seu valor sem dizer uma única palavra, convido você a se inscrever no canal, onde compartilho conteúdos estoicos. Vamos começar. Regra 1. Eloquentes gestos. Se o silêncio é o primeiro passo para o poder, os gestos são a segunda forma de comunicação mais eloquente. Enquanto palavras podem ser distorcidas e mal interpretadas, um gesto genuíno fala diretamente à alma, transcende barreiras linguísticas e ressoa na essência do ser humano. Assim como o silêncio, os gestos poderosos emanam uma aura de autenticidade e poder interior, revelando mais sobre quem somos do que qualquer discurso eloquente poderia expressar. O silêncio poderoso revela sua força não apenas pela ausência de palavras, mas pela presença de uma mente tranquila e consciente. Quando você permanece calmo no meio do caos, transmite uma mensagem de estabilidade e autoconfiança para aqueles ao seu redor. Essa habilidade de se manter centrado surge da autoconsciência, do conhecimento profundo de si mesmo, de suas convicções e limites. Não se trata de ser indiferente, mas de escolher com discernimento quando e como se envolver, compreendendo que nem toda situação exige sua intervenção verbal para afirmar sua presença e valor no mundo. O poder do silêncio também se desdobra através das ações. No cerne do estoicismo reside a crença de que as ações têm um volume muito mais alto que as palavras. Assim, viva em conformidade com seus princípios, demonstre integridade e compaixão, e permita que suas ações revelem quem você é. Ao agir com propósito e sem buscar reconhecimento verbal, você naturalmente atrai aqueles que apreciam a substância sobre o brilho superficial. Adicionalmente, o silêncio poderoso ensina a valiosa arte da escuta. Num contexto em que a expressão é exaltada, a habilidade de ouvir se torna uma qualidade rara e, portanto, extremamente valiosa. Ao conceder espaço para que os outros se manifestem, você se transforma num oásis de tranquilidade e compreensão, fortalecendo laços interpessoais e construindo confiança sem proferir uma única palavra. Por fim, abraçar o silêncio poderoso é um exercício de autocontrole e paciência. É a habilidade de permanecer calmo diante da provocação, de preservar a dignidade diante da adversidade. Este silêncio não é passividade, mas sim uma escolha ativa, um testemunho da força que reside dentro de você. Ao adotar o silêncio poderoso, você se torna um mestre na arte da comunicação não verbal, transmitindo não apenas suas palavras, mas a essência de quem você é. Esse silêncio fala volumes sobre sua integridade, autenticidade e força interior, criando uma aura de confiança e respeito ao seu redor.
É através desse poderoso exemplo que você influencia os outros de maneira discreta, mas irresistivelmente profunda, deixando uma marca indelével em suas mentes e corações. Regra 2. Essência autêntica. A segunda fase dessa jornada de revelação de valor centra-se na autenticidade da sua essência. É o momento de honrar suas convicções mais profundas e traduzi-las em ações significativas, refletindo uma integridade que ressoa em cada interação. Sua marca única ganha vida não apenas na sua presença, mas na consistência genuína entre suas palavras, pensamentos e atos, criando um impacto duradouro e verdadeiramente inspirador. Desenvolver sua marca única é como cultivar um jardim interior, onde cada pensamento, sentimento e ação são as sementes que plantamos. Esse processo de autoconhecimento é como preparar o solo, removendo as ervas daninhas das dúvidas e nutrindo as raízes dos nossos valores mais profundos. À medida que crescemos nessa jornada, cada flor que desabrocha é uma expressão autêntica da nossa verdade, emanando uma aura que atrai aqueles que buscam conexões genuínas e significativas. A expressão não verbal é a tela onde sua marca única é pintada com cores vivas. Cada gesto, olhar e postura contribuem para a narrativa que você apresenta ao mundo, revelando quem você é de uma maneira que transcende as palavras. Essa autenticidade, tão valorizada em um cenário onde a genuinidade muitas vezes se perde, é uma declaração de independência e autorrespeito. Ao permanecer verdadeiro consigo mesmo, você emite um brilho que atrai aqueles que valorizam a autenticidade e a integridade, formando conexões significativas e duradouras. A consistência é o alicerce que fortalece sua marca única, deixando uma impressão duradoura nos pensamentos e sentimentos das pessoas. Desde as pequenas ações do cotidiano até os momentos grandiosos, a fidelidade aos seus princípios e à sua identidade é essencial. Isso não implica em rigidez, pois o crescimento e a evolução são partes naturais da vida. No entanto, mesmo enquanto você se transforma, sua marca única permanece como um farol, orientando sua jornada e influenciando positivamente o ambiente ao seu redor. Essa marca é como uma assinatura invisível, uma reverberação da sua essência que continua a ressoar mesmo depois que você sai de uma sala, transmitindo seu valor e impacto sem precisar de palavras. Regra 3. Laços verdadeiros. Assim como a luz interna é uma força que irradia do indivíduo, os laços verdadeiros são os fios que conectam corações e mentes em uma teia de compreensão e empatia. Esses laços não são apenas cordas frágeis, mas sim laços tecidos com fios de confiança, respeito mútuo e autenticidade. Eles transcendem as barreiras da superficialidade, criando uma base sólida para relacionamentos genuínos e duradouros. A jornada para descobrir e nutrir essa luz interna é como desvendar um tesouro escondido dentro de nós. À medida que mergulhamos nas profundezas do autoconhecimento, nos deparamos com nossos próprios limites e potenciais, transformando nossas inseguranças em oportunidades de crescimento. Quando essa luz interior é liberada, ela não apenas ilumina nosso caminho, mas também irradia uma energia contagiante que ressoa com aqueles ao nosso redor. Essa autenticidade se torna nossa assinatura invisível, uma expressão silenciosa, mas poderosa, do nosso verdadeiro valor e propósito. A luz interna encontra sua plenitude quando direcionada ao serviço aos outros, transcendendo a mera acumulação para se tornar uma fonte de impacto e significado. Ao colocarmos nossas habilidades e paixões a serviço dos que nos rodeiam, criamos uma corrente de transformação que ultrapassa fronteiras e tempo. Essa influência, baseada na generosidade e na empatia, fala por si mesma, refletindo uma essência que vai muito além das palavras. Entretanto, manter essa luz requer cuidado e prática diligente.
É um compromisso diário de nutrir e proteger essa fonte interior, cultivando momentos de quietude, expressando gratidão por nossas habilidades e aprendizados, e buscando constantemente o crescimento pessoal e a evolução. Assim, a jornada da luz interna se revela não apenas como uma descoberta, mas como uma criação contínua, uma jornada perpétua em direção à expressão plena do nosso valor inato. A luz interna é como uma chama ardente que emana de dentro, iluminando o caminho não apenas para si mesmo, mas também para aqueles ao seu redor. É uma força silenciosa, mas poderosa, que transcende as limitações da linguagem e se comunica diretamente com o coração. Ao cultivar e compartilhar essa luz, você se transforma em um farol de positividade e motivação, oferecendo não apenas uma visão clara do seu valor, mas também inspirando outros a descobrirem e abraçarem sua própria luz interior. Regra 4. Vínculos verdadeiros. Vínculos verdadeiros são como elos de ouro na tapeçaria da vida, tecendo relações que resistem ao tempo e à adversidade. Eles transcendem as palavras, pois falam diretamente ao coração, nutrindo-se da empatia, compreensão e apoio mútuo. Ser um amigo verdadeiro é ser um porto seguro, alguém em quem se pode confiar nos momentos mais desafiadores e nos momentos de celebração. Ser empático é como abrir as portas do coração para o mundo ao nosso redor. É um ato de generosidade e compreensão que transcende as palavras. Quando nos colocamos no lugar dos outros, não apenas mostramos que nos importamos, mas também criamos uma conexão verdadeira baseada no entendimento mútuo e na solidariedade. Além disso, estar presente de forma autêntica é uma joia rara nos dias de hoje, onde a atenção é constantemente dividida entre telas e distrações. Ao dedicarmos nosso tempo e atenção a alguém, estamos afirmando o valor dessa pessoa em nossas vidas, fortalecendo laços e construindo relacionamentos significativos. Demonstrar interesse verdadeiro pelas pessoas é como abrir uma janela para a alma delas, permitindo uma conexão genuína e profunda. Ao questionarmos sobre suas vidas, sonhos e desafios, estamos reconhecendo sua singularidade e valorizando suas experiências. Essa abertura para conversas significativas não só fortalece laços, mas também cria um ambiente de confiança e respeito mútuo. Além disso, a prática da gratidão é como regar as raízes desses vínculos, nutrindo-os com apreço e reconhecimento. Ao expressarmos gratidão pelas ações dos outros, estamos cultivando um ciclo de positividade e generosidade que eleva não apenas quem recebe, mas também quem dá, criando uma rede de apoio e crescimento coletivo. Por último, mas definitivamente não menos importante, está a importância de ser autêntico. Mostrar quem você é verdadeiramente, sem artifícios ou máscaras, cria um ambiente de confiança e aceitação mútua. Ao ser genuíno, você não apenas permite que os outros se sintam à vontade para serem autênticos, mas também estabelece a base para vínculos verdadeiros e duradouros. Essas conexões autênticas são verdadeiros tesouros em nossa jornada, pois refletem nosso valor intrínseco de uma maneira que vai além das palavras. Ao priorizar a criação desses laços genuínos, não apenas demonstramos nosso próprio valor, mas também contribuímos para tornar o mundo ao nosso redor um lugar mais autêntico, conectado e acolhedor. Regra 5. Ação inspiradora. Na jornada da vida, nossas ações falam mais alto do que qualquer palavra. A ação inspiradora, que é o cerne desta regra, trata-se de ser um farol de positividade e encorajamento para os outros. Começa com gestos simples de gentileza, como segurar a porta, oferecer um sorriso ou auxiliar alguém. Essas pequenas ações, aparentemente insignificantes, têm um impacto poderoso, capaz de iluminar o dia de alguém e inspirar um ciclo de bondade e generosidade. Ser proativo é um componente vital da ação inspiradora. Em vez de esperar passivamente, tome a iniciativa e faça acontecer.
Se perceber algo que precisa ser feito, tome a frente. Ao agir dessa maneira, você mostra que é alguém que busca soluções e não apenas identifica problemas, inspirando os outros a agirem da mesma forma. Além disso, compartilhar conhecimentos e habilidades é uma maneira poderosa de agir. Ao ensinar, você não apenas transmite informações, mas também capacita os outros a crescerem e se desenvolverem. Essa troca de aprendizado enriquece a todos os envolvidos, pois ensinar é uma forma de aprender duas vezes. Estar comprometido com suas metas e sonhos não apenas inspira, mas também cria um ciclo virtuoso de motivação e realização. Quando sua dedicação e empenho são visíveis, isso não só encoraja as pessoas ao seu redor a perseguirem seus próprios objetivos, mas também fortalece a crença de que o esforço e a determinação são fundamentais para alcançar o sucesso. Além disso, ao celebrar as conquistas dos outros, você não apenas demonstra empatia e reconhecimento pelo trabalho árduo, mas também contribui para a construção de um ambiente colaborativo e positivo, onde todos se sentem apoiados e incentivados a buscar o melhor de si mesmos. A ação inspiradora é um chamado para viver de acordo com nossos valores mais autênticos, refletindo-os em nossas ações e motivando os outros a fazerem o mesmo. É ser uma fonte de positividade e impacto no mundo, evidenciando que a verdadeira riqueza está em como vivemos nossas vidas e em como contribuímos para a jornada dos outros. Ao abraçar essa filosofia, não apenas expressamos nosso próprio valor, mas também desempenhamos um papel crucial em iluminar o caminho para um futuro mais brilhante e significativo para todos. Regra 6. Força tranquila. A força tranquila é uma qualidade que brilha em meio ao caos, uma presença que fala mais alto que palavras. É a capacidade de permanecer calmo e firme, mesmo quando tudo ao redor parece estar em tumulto. Essa força não se baseia em ser o mais alto ou o mais visível, mas sim em ter uma base sólida de autoconhecimento e autenticidade. Quando você mantém a calma no centro da tempestade, isso não passa despercebido. As pessoas são atraídas pela sua serenidade e querem entender como você consegue manter essa paz interior. Sua presença se torna um farol de estabilidade em um mundo agitado, inspirando os outros a buscarem essa mesma tranquilidade em suas próprias vidas. Autoconhecimento é o ponto de partida para a força tranquila. É compreender o que te traz paz, o que te desequilibra e como retornar ao seu centro quando as coisas ficam difíceis. Não se trata de nunca sentir raiva ou tristeza, mas sim de como você lida com essas emoções. Ao se conhecer profundamente, você desenvolve a capacidade de atravessar qualquer desafio sem perder sua essência. Ter essa base também envolve conhecer seus valores fundamentais. Quando você vive alinhado com esses valores, você possui uma bússola interna que te orienta, transmitindo uma confiança sólida e autêntica. As pessoas reconhecem e respeitam essa autenticidade, pois sabem que você não é influenciado por qualquer vento, mas sim guiado por convicções verdadeiras. Parte significativa da força tranquila é ajudar os outros sem buscar reconhecimento. Não se trata de alardear cada boa ação, mas sim de agir porque é o certo a fazer, porque você se importa genuinamente. Essas ações falam por si mesmas, ecoando mais alto do que qualquer discurso vazio. Além disso, a habilidade de ouvir atentamente é uma arte valiosa. Em um mundo onde todos querem ser ouvidos, ser alguém que genuinamente escuta é um dom. Você oferece um espaço seguro para as pessoas se expressarem, criando uma conexão profunda e valorizando a essência de cada indivíduo. Essa capacidade de ouvir é um tesouro que fortalece os laços e enriquece as relações humanas. Manter a serenidade e persistir, mesmo diante das adversidades, é um testemunho de uma grande força interior. A vida pode ser desafiadora,
mas continuar a luta, mantendo a fé em si mesmo e nos seus sonhos, é uma fonte de inspiração para os outros. Demonstra que, não importa quão difícil seja o caminho, é possível emergir do outro lado ainda mais resiliente e fortalecido. Essa força tranquila é um lembrete poderoso de que não é necessário alardear para ser notado. É sobre permanecer firme, autêntico e ser aquele que, mesmo na tempestade, é o porto seguro para os outros. Essa é a verdadeira definição de valor. Regra 7. Coração aberto. A regra do coração aberto é como um ímã para boas vibrações e conexões significativas. Essa aura positiva não vem apenas de ser agradável, mas sim de ser autêntico e genuíno, criando um ambiente acolhedor onde as pessoas se sentem verdadeiramente aceitas e valorizadas. É a capacidade de ser você mesmo, de forma calorosa e empática, o que naturalmente atrai a bondade e a autenticidade ao seu redor. Ter um coração aberto é ser aquele amigo confiável e presente, sempre disposto a ouvir e apoiar sem julgamentos. É criar um ambiente onde todos se sentem especiais e valorizados, porque para você eles realmente são. Essa atitude faz uma diferença enorme na vida das pessoas, pois elas se lembram do modo como você as fez sentir, e isso é o que realmente importa. No entanto, ter um coração aberto não significa permitir que os outros ultrapassem seus limites. É saber estabelecer limites de forma respeitosa e carinhosa, mantendo o equilíbrio entre firmeza e empatia. Essa capacidade de equilibrar cuidado pessoal com cuidado pelos outros é uma verdadeira arte do coração aberto. Para manter um coração aberto, é importante valorizar as coisas simples e positivas da vida, como sentir o sol no rosto em um dia frio, saborear um café fresco ou compartilhar risadas com amigos. Esses pequenos momentos alimentam o coração e permitem que você veja o mundo de forma mais positiva. Além disso, não ter medo de ser vulnerável e mostrar suas verdadeiras emoções, incluindo medos, esperanças e sonhos, é fundamental. Ao se abrir dessa maneira, você dá espaço para que os outros façam o mesmo, criando conexões genuínas que resistem ao tempo. Praticar a gratidão também é essencial, dedicando um momento para agradecer pelo que você tem, pelas pessoas ao seu redor e pelas oportunidades. Isso eleva sua energia e atrai mais coisas boas para a sua vida. Espalhar gentileza é como plantar sementes de bondade que geram um efeito cascata de bem-estar. Um simples gesto, uma palavra amiga, um elogio sincero ou um ato de ajuda podem desencadear uma corrente de positividade que se espalha, multiplicando-se como um efeito dominó. Essa é a essência da ideia de ter um coração aberto, ser uma fonte constante de luz e calor na vida das pessoas ao seu redor. Essa atitude não só traz benefícios para aqueles que você toca com sua gentileza, mas também retorna para você em dobro. Este é o segredo para viver bem e fazer a diferença no mundo, sem precisar de muito além de um coração generoso e disposto a espalhar amor e positividade. Regra 8. Sorriso no rosto. Um sorriso verdadeiro é realmente uma arma poderosa quando se trata de mostrar valor sem dizer uma palavra. Não se trata de forçar um sorriso, mas sim de transmitir a energia positiva e genuína que um sorriso autêntico carrega consigo. É aquele sorriso que ilumina os olhos, revelando que você está em harmonia com a vida e que essa boa energia pode contagiar todos ao seu redor. Esse tipo de sorriso tem um impacto significativo, pois quebra barreiras e facilita a comunicação. Já percebeu como é mais fácil iniciar uma conversa ou pedir ajuda quando você está sorrindo? Ele comunica ao mundo que você é acessível, aberto para novas experiências e possibilidades. Em um mundo muitas vezes sério e fechado, um sorriso autêntico é um alívio e uma porta aberta para conexões genuínas. Certamente, um sorriso no rosto vai além de simples expressão de felicidade.
Ele também é um sinal poderoso de confiança e resiliência. Quando você sorri mesmo diante das adversidades, demonstra uma força interior que não se abala facilmente, inspirando aqueles ao seu redor. As pessoas percebem essa força e são motivadas a acreditar em si mesmas. Se ele pode enfrentar desafios com um sorriso, eu também posso. Além disso, sorrir traz benefícios comprovados para a saúde. Estudos mostram que o ato de sorrir pode reduzir o estresse, melhorar o humor e fortalecer o sistema imunológico. Portanto, além de impactar positivamente quem está ao seu redor, sorrir também traz muitos benefícios para você mesmo. Um sorriso tem mesmo esse poder incrível de contagiar positivamente. É como um ciclo de alegria. Quando você sorri para alguém, essa pessoa se sente bem e pode sorrir de volta, ou então passar o sorriso adiante para outra pessoa. Em questão de segundos, você consegue melhorar o dia de várias pessoas, incluindo o seu próprio, sem precisar dizer uma única palavra. É importante ressaltar que tudo bem não estar sempre no clima de sorrir. Não se trata de negar sentimentos ou fingir que está tudo bem quando não está. Porém, muitas vezes as situações não são tão ruins quanto parecem à primeira vista, e um sorriso pode ser o primeiro passo para encarar as coisas por um ângulo mais leve e positivo. Ele pode ser um catalisador para mudanças de perspectiva que nos ajudam a lidar melhor com as adversidades. Levar a vida com um sorriso no rosto é uma habilidade poderosa que envolve encontrar motivos para sorrir nas pequenas coisas e compartilhar essa luz com o mundo ao nosso redor. E essa atitude não tem custo algum, mas seu impacto é imenso. É um gesto simples, porém extraordinário, que nos permite mostrar nosso valor e fazer uma diferença real em todos os lugares por onde passamos. Um sorriso genuíno é como um raio de sol em um dia nublado, capaz de iluminar o ambiente e aquecer os corações daqueles que cruzam nosso caminho. Regra 9. Passos firmes. Uma vida com passos firmes vai além de simplesmente ter um destino definido. Trata-se de caminhar de maneira que evidencie ao mundo seu propósito, seu valor e a determinação em alcançar seus objetivos. Essa abordagem não se resume à pressa, mas sim à convicção presente em cada passo, transmitindo confiança e um certo magnetismo que chama a atenção para algo especial em evolução. Manter passos firmes não implica em nunca enfrentar contratempos ou desvios de rota. Todos enfrentam obstáculos, dias difíceis e momentos de incerteza. O diferencial está na maneira como lidamos com essas situações. Mesmo diante de desafios, seguimos adiante, aprendendo com os erros, nos erguendo mais fortes. Essa resiliência é inspiradora, mostrando aos outros que é possível superar qualquer adversidade com determinação e perseverança. Manter passos firmes na vida é mais do que simplesmente seguir uma direção. É viver de forma autêntica, alinhada com seus desejos e valores mais profundos. Essa autenticidade atrai as pessoas certas para sua jornada, aquelas que valorizam quem você é e apoiam suas aspirações. Além disso, essa atitude é contagiosa. Ao caminhar com confiança, você inspira os outros a fazerem o mesmo, abrindo caminhos para novas possibilidades e iluminando o trajeto para aqueles que seguem seus passos. A chave para manter esses passos firmes está na persistência. Não se trata de eliminar o medo, mas de enfrentá-lo de frente e continuar avançando. É a persistência que transforma sonhos em realidade e motiva os outros a buscarem suas próprias conquistas. Andar com passos firmes na vida não é apenas sobre seguir em frente, mas também sobre saber quando parar e apreciar o que foi conquistado até agora. Os momentos de pausa e reflexão são fundamentais para avaliar o caminho percorrido, fazer ajustes se necessário e se preparar para os desafios futuros. A essência está em mostrar ao mundo, através da forma como você caminha,
que está em uma jornada com propósito e confiança, pronta para enfrentar o que vier. Essa postura não apenas revela seu valor de maneira poderosa, mas também inspira os outros a descobrirem e seguirem seus próprios caminhos com a mesma determinação. Você expressou de forma muito eloquente a jornada que percorremos juntos, descobrindo os segredos poderosos de comunicar nosso valor sem palavras. A importância de um sorriso acolhedor, de uma presença que inspira confiança e de atitudes que refletem nossa força interior e autenticidade é evidente. Estas não são apenas diretrizes, mas reflexões profundas sobre como viver com propósito e significado. Cada gesto de bondade, cada momento de escuta atenta, contribui para a construção da nossa história e do impacto que queremos deixar. Ao praticarmos esses princípios, não só elevamos nossa própria essência aos olhos do mundo, mas também incentivamos outros a fazerem o mesmo. Nossa capacidade de tocar vidas de forma positiva, criar conexões genuínas e deixar um legado duradouro é uma prova da força transformadora que todos possuímos. Assim, mesmo no silêncio, nossa existência é uma mensagem poderosa de esperança, resiliência e humanidade. Que belas reflexões sobre viver de forma autêntica e plena, mostrando nosso valor não apenas por meio de palavras, mas principalmente por nossas ações e presença. Concordo plenamente que nossa jornada fala por nós, que nossos valores se revelam em nossos atos e que nossa luz interior guia não só nosso caminho, mas também ilumina o dos outros. O caminho do silêncio estoico é, de fato, um ato de coragem e autenticidade em um mundo movido por palavras e imagens superficiais. É uma jornada em busca da essência do que é verdadeiramente valioso na vida. E nesse caminho, cada gesto de bondade, cada decisão íntegra, cada momento de paciência e compreensão ecoam como poderosas declarações do nosso valor intrínseco. É uma forma de existência que transcende a necessidade de provar algo verbalmente, pois o verdadeiro valor é sentido e compreendido pela ressonância das nossas ações no mundo. Você expressou lindamente a essência de viver com empatia, amor incondicional e serenidade, valores que transcendem as palavras e ecoam profundamente nos corações. É um compromisso poderoso viver de forma que nossa presença fale por si, transmitindo a riqueza do nosso valor sem a necessidade de palavras. O eco das nossas ações, guiadas pelo estoicismo, cria um legado de positividade e inspiração, mostrando que é possível manifestar nosso valor de maneira poderosa e significativa, mesmo em silêncio. E quanto ao desafio, valor. Foi um prazer acompanhar esta jornada de reflexões sobre o valor intrínseco da vida. Obrigado por assistir até o final e até a próxima.